Agora, meu povo, presta atenção, vem com o Rude, porque eu quero te chamar a atenção para essa imagem que foi captada ontem. Pode colocar aqui na tela para mim, por favor? Essa imagem foi captada ontem pelo nosso engrafista Rosildo Moura, lá na, na, na Lagoa Maior, viu, gente? Já tinha um bom tempo né, que os jacarés não botavam a cara no sol para tomar aquele solzinho, não fazia aí uma exposição pro povo, né? Ela não era. Olha aí, ó, que bacana. Acredito eu... Não sou biólogo, tá? Não sou especialista. Talvez o frio, eu acho que o frio fez com que o jacarezinho decidisse sair da água. falou: "Eu falei, oh, Não, essa água está muito gelada. Deixa eu ir para a ilhazinha aqui para tomar, tomar um solzinho, ver se dá uma esquentada, né? Tá aí, então. Jacaré. Vamos tentar dar um nome para esse jacaré aqui, ó. Esse é o jacaré do TVC agora. Porque ele viu a nossa equipe de filmagem e falou: Opa, deixa eu brilhar, porque esse é o meu momento. Aí o Rosil, nosso cinegrafista, muito rápido, muito hábil, aqui, ó. Já deu um, um zoom para fechar ali. Fazia um tempo que eles não apareciam, né? Foi tempos em tempos, quando a população de jacarés ali na Lagoa Maior começa a ficar muito grande, começa a invadir a pista de caminhada, né? Aí os ambientalistas, os profissionais vão lá, retiram e levam, então, aí para um, uma área específica para eles poderem viver a vida deles normal. Vou fazer o seguinte, vou lançar um desafio aqui para a nossa produção. Desafio para a nossa produção. Vou fazer a matéria sobre isso aqui. Afinal de contas, já tem um tempo né, que os jacarés não aparecem aqui na tela da TVC HD. Vou fazer um material sobre isso aqui para explicar por que, que o jacaré decidiu sair, né, como que eles estão, qual, qual que é a população de, de, de jacarés lá na Lagoa Maior. Fiquei curioso agora. Tenho certeza que você em casa também está curioso. Você que acompanha o TVC agora, que está comigo na minha live aí, na live do TVC, lá na Cultura TVC. Já viu um jacaré na Lagoa Maior? Já cruzou com um, por exemplo? Não? Comenta lá. Deixa eu agradecer a Jequeline Vaz. Está comigo na live, o Nivaldo Oliveira, Laís e Anne também está comigo, o Ivan Nilson da Silva, mandando um bom dia, obrigado lá da Vila Piloto. Alô, meu povo da Vila Piloto, um abraço para vocês. Sara Saron sempre está aqui comigo, muito obrigado, um abraço apertado para você, para toda a sua família. Ela que está falando, ó, vacina sim, vacina já, né? Comentando agora há pouco aí sobre a vacinação lá dos alunos da PAI. E a Marília, Marília Cara também está mandando um bom dia. Se você ainda não mandou a sua mensagem, Manda para cá pro Rude, porque a gente vai pro intervalo. O consegue colocar a imagem do jacaré pra gente ir pro intervalo, porque já já a gente volta com muito mais para você aqui na tela da TVC HD.